Olá, meus amores, então hoje eu vim aqui vocês fazer mais um vídeo do canal. Espero que vocês gostem, já vou avisando. Deixem o seu like, se inscrevam no canal, compartilhem, comentem embaixo se vocês gostarem. Se vocês acharem o que é mais engraçado, é mais legal ou é mais bonito. E também aperte no sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu. E o vídeo de hoje vai ser Rico vs Pobre, parte 17. Já estamos na parte 17. Yay! Mais uma vida, a gente só vai até a parte 25, porque a gente quer tanto mudar uma coisa, que a gente quer fazer tanto pra vocês, e eu acho que vocês vão gostar muito. E deixem muito like, eu já vou avisando. Deixem muito like. E também, por isso que a gente só vai até a parte 25, então... E também eu quero só falar uma partezinha do Rico vs Pobre. A dona Madame vai ter uma confusão. Já teve, né? Já teve. Com o dono do prédio. Então, ela mudou de prédio. Voltou pro que ela tava antes. Voltou. E vai ficar com esse. Vai ficar com esse. E também é dia de comprar brinquedos. E vamos lá. Chega de enrolação. Ai, dona Madame. Dona Madame, o que a gente vai fazer agora? Ô, mamãe, é na hora de a gente comprar os brinquedos. É verdade, Isabela. Vamos lá pra loja comprar brinquedos. E eu sei uma loja que vai dar muita coisa. Vem, gente, vamos. Mordomo Gael. Vamos. Vem, Juliane. É aqui, meninas. Olha quanto brinquedo nessa loja. Eu adoro esse livro. Ai, mas Juliane, se esse livro é muito baratinho, vamos comprar alguma coisa mais cara. Isabela, o que você quer? Eu já sei o que eu quero, mamãe. Acho que eu quero esse aqui, dona Madame. De 55 reais. Eu compro. Quer esse computador? Pode pegar, Isabela. Eu quero mais, dona Madame. O que você quer, ó? Tem um monte de coisa. Tem as Eu guitarras, quero esse penal. tem o penal. Mamãe, Essa eu cachorrinha. também quero mais coisas. Uma boneca. Ai, Juliane, se essa cachorra que você tanto queria, que você sempre assiste na minha TV. Quero essa. Não quer Sky. Não. Essa aqui é 150. Mas pode pegar as duas. Não quero. Quero esse óculos também. Pega as duas ali e pode pegar. Ô, mamãe. Posso comprar esse também? Mamãe, Pode. você tá comprando só coisa pra Juliana? Mamãe, você tava comprando só coisa pra Juliana e não pra mim? Meu, Isabela, venha cá comigo então. Olha o que eu vou comprar pra você. Uma guitarra da Barbie. Viu? Ai, também tem esse coisinha aqui, ó. Quem quer pra brincar? Ninguém? Tem o guarda-chuva da Minnie, tem da Frozen. Tem capinha de tablet da Frozen. Eu quero. Mamãe, eu quero uma sombrinha na Frozen. Eu quero. Não, Juliane, se ela pediu primeiro. Mas eu falei. Tá bom, vou querer da Minnie. Ai, a Juliane e a Isabela já foram pra casa e eu já tô guardando as coisas aqui. Acho que eu vou comprar esse aqui pra botar na minha casa. E os guarda-chuvas depois eu levo. Ai, elas gostaram muito de comprar brinquedos. Computador, obrigada, moço. Ai, a Juliane e a Isabela estão tomando água quanto que eu já trouxe. Na verdade, o mordomo já trouxe os brinquedos. Ai, mamãe, entra pouco. O que, Isabela? Brinquedo? Sim. Meu Deus, Isabela, tem muito brinquedo aqui. Até a Juliane está se divertindo, não é, Juliane? Eu nem pensei que eu fosse ter tanto brinquedo assim, dona Amada. Viu, Isabela? Isso é tudo pra
Ah, esqueci que tinha umas balinhas ali pra dar pra vocês. A Giliane já pegou, coitado. Pode comer. Ó, que Ei, eu vou fazer minha barba, tá? Aquela boneca da Giliane é muito linda. Fiquei com ciúme. Pegar essa boneca de qualquer jeito. Não vai ficar assim. Cadê essa boneca? Achei. Essa boneca é minha. Ai, já que não tem nada pra fazer. E a dona Madame comprou aquela boneca pra mim. Acho que eu vou pegar um pouquinho pra brincar com ela. Será que eu tinha deixado aqui? Não, porque não está aqui. A cama também não está. Essa é a minha boneca. Não vou, é minha. Meninas, o que vocês estão fazendo? Ela roubou minha boneca. Isabela, o que eu disse que não é pra fazer isto? Pode devolver a boneca agora pra ela. Pegue, não queria. E já pro seu quarto, agora. Já. Agora pro seu quarto. Eduarda é burra. Já que aquela menina nem tá brincando com essa boneca, eu vou pegar e vou lá pra casa da minha amiga. É melhor eu ir antes que a minha mãe me veja. Giliane, sim, cadê sua boneca? Eu emprestei pra Júlia. Tem certeza que ela pegou escondida ou você emprestou mesmo? Não. É que ela ia pra casa da amiga dela e ela não tinha nada pra levar. Daí eu fiquei com pena e emprestei pra ela. Tá, então, ó, pega essa slime que eu comprei novinha. Muito obrigada, dona Madame. Eu nunca tive mais slime. Tem o número do cheiro, eu tenho aqui, mas é o da Tele. A roda que tem o cheiro, né? Eu só tenho o da Tele. Nossa, dona Madame. No próximo capítulo. Foi isso, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem o seu like. Se inscrevam no canal, compartilhem. Aperte no sininho pra não perder nenhum vídeo meu de Rico vs Pobre. E foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado desse Rico vs Pobre. Tchau!